E aí, você sabe fazer esse tipo de bordado que tá aparecendo aí? É aquelas famosas tarjetas para fardamento ou tarjinhas, né? Para quem trabalha aí com polícia, bombeiro, né? Exército, entre outros, é ali onde você põe a tagzinha para criar os nomes. Então, nesse vídeo eu vou ensinar para você como criar essas tags e como fazer de maneira correta aí no programa Wilco. Show de bola! Se você ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou Leonardo Santana, aqui da Prehend Bordados. Esse canal é voltado para te ensinar tudo sobre o Wilco. Então já se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Agora vamos lá para o vídeo criar as nossas tarjetinhas. Bom, então a gente vai usar esse passo a passo para criar a nossa tag de nome aí. Primeiro passo aqui, você precisa saber qual que é o tamanho da tag aí. Então você precisa descobrir qual que é o tamanho da tag que você vai usar aí, né? Então você vai medir aí no uniforme, né, no fardamento, quanto que você vai usar, tá bom? Aqui a gente vai usar uma tag com um tamanho de 10 centímetros de largura, tá? Opa, aqui ó, largura. E vou colocar aqui 3 centímetros de altura. Então, vamos abrir o nosso programa Wilcom e já criar a nossa tagzinha aqui, ó. Então, com o programa Wilcom aberto aqui, ó, vou clicar aqui só para mudar a cor de fundo, deixar o fundo branco aqui para ficar mais fácil. E aí a gente vai vir aqui, ó, nessa ferramentinha chamada retângulo. Léo, a minha não está aparecendo. Então, se a sua não estiver aparecendo, o conjunto de ferramentas chama digitalizar gráficos. Então você vai vir aqui, ó, em janela, barra de ferramentas e vai vir aqui, ó, digitalizar gráficos, ele vai abrir, tá? Aí você pode colocar onde você quiser. Então vou deixar a minha aqui no cantinho, aqui do lado mesmo. Então vou pegar ela aqui, ó, o retângulo. Dou um clique na tela, ó, puxo, outro clique e solto. Tá vendo? Então se a sua ficou assim, não tem problema. Se ficou diferente, também não tem problema. Seleciona a tagzinha, aí a gente vai vir aqui, ó, em contornos. Léo, meus contornos não tá aparecendo. Então é só a gente vir aqui, ó, tipos de pontos de contorno. Então você vai vir aqui, ó, janela, barra de ferramentas e tipos de pontos de contornos. Aí ele vai aparecer em algum canto da tela, você coloca onde você quer. Vou deixar aqui, tá? Então vou clicar aqui, ó, e vou clicar aqui para ele ficar aqui em ponto cheio, tá vendo? Então, para a gente ver aqui o que que a gente quer. E aí a gente vai mexer no tamanho aqui, ó. Então, o tamanho a gente vai mexer aqui embaixo, tá vendo? Léo, o meu não tá aparecendo o tamanho. Então, vamos lá. Então, chama barra de propriedades, ó. Então, você vai vir aqui, ó, em janela, barra de ferramentas, cadê? E barra de propriedades. Ele vai aparecer, você coloca em algum canto, eu gosto de usar aqui embaixo, ó. Seleciona o objeto, tá? Aí a gente vai colocar aqui, ó. Então a largura que eu queria era com 10, vou colocar com 100, ó. Vou dar um Enter. Tá vendo que aqui ele já mexeu proporcionalmente na minha altura, mas não ficou com 3? Então a gente desmarca o cadeadinho aqui, ó. Seleciona o objeto, né? E vai mexer aqui só na altura, ó. Então vou colocar aqui com 30, né? Lembrando que a gente está usando aqui em milímetros, então seria milímetros aqui, tá? Léo, eu quero mais fina, eu quero mais larga, não tem problema, a gente vai deixar desse jeito, aí você vai colocar o tamanho que você quer aqui, tá? Então, ó, vou colocar aqui, ó, com 100 e aqui com 30, né? Dou um Enter, ó, fica aí do tamanho que a gente precisa. O que que a gente vai fazer aqui agora? Nós vamos vir aqui, ó, e criar o nome, tá? Então, vamos colocar o nome aqui para ficar mais fácil. Então, vou apertar no teclado a letra A de amor. Ele vai abrir a caixinha aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui, ó. Escrever o nome aqui, ó. Um exemplo, tá? É Leonardo. Leonardo. Vou colocar o tipo sanguíneo aqui, ó. B negativo. Tá vendo? Então, vou clicar aqui, ó, em criar texto e clico aqui, ó, em criar texto, tá vendo? Geralmente esses nomes aqui, eles são usados com essa fonte aqui. Qual que é a fonte, Léo? Essa fonte aqui, ó, Block 2. Então você seleciona a letra, clica aqui, ó, e aí você escolhe a fonte que você quer, mas eu recomendo que você use essa fonte aqui mesmo, ó, Block 2, tá vendo?
Então, criamos aqui, ó, tanto a letra quanto o nome, tá vendo? Então, aqui, ó, se eu colocar mais ou menos aqui no meio, ó, tá batendo, tá vendo? Então, a minha letra aqui, ó, a largura dela tá com 97. Vamos diminuir um pouquinho. Seleciono, deixo o cadeadinho fechado para ele aumentar e diminuir proporcional. Vou colocar a letra aqui com 90, vamos ver, ó. Dou um Enter, ó. Pronto, vai ficar assim. A tarjetinha, ó, vou diminuir um pouco, tá? Vou abrir o cadeadinho e vou deixar aqui com 2, vamos ver, ó. Isso. Com 2 acho que vai ficar melhor, vai ficar mais bonito aí. Próximo passo aqui, ó, nós vamos juntar a tag mais o nome, tá? Então a gente vai deixar elas certinhas aqui. Então o que que a gente vai fazer, ó? Então para ficar mais fácil, tá? A tagzinha aqui eu vou pintar de preto para a gente ver e o nome aqui eu vou deixar de azul. Tá? Só para a gente ficar mais fácil para a gente ver. Então a gente seleciona os dois e a gente vai centralizar eles, deixar no meio certinho. Como que a gente faz isso, Léo? Melhor maneira é fazer o programa fazer automático para a gente. Então a gente vai vir aqui, ó, em janela, barra de ferramentas e pegar essa ferramenta aqui, ó. Vamos pegar essa ferramenta aqui, ó, chamada ferramenta de arranjo, tá vendo? Esse nomezinho aqui, ó, clica. Nossa ferramenta vai aparecer provavelmente aqui embaixo, ó. Então eu vou pegar ela e vou arrastar e colocar aqui em cima para ficar mais fácil para a gente trabalhar. Seleciono os dois objetos, ó, e vou clicar aqui no meio, ó. Centralizar, certo, ó, centros. Clico, ó. Ele já centraliza os centros para mim. Então, exemplo que a minha letra tivesse assim, ó. Então, ó, seleciono as duas, ó. Clico, ó, centralizar centro, fica no centro certinho, tá vendo? Aqui basicamente está pronto, tá? Então, Léo, um exemplo que eu quero só essa tarjetinha, né? Vou clicar aqui, ó, com o botão direito do mouse, propriedades do objeto, ó. A largura aqui eu vou deixar com 2,5, um exemplo, tá vendo? Então, Léo, posso salvar e posso deixar desse jeito? Pode. Geralmente essas tarjetinhas elas são feitas em aplique, né? O que que é um aplique? O aplique é quando borda lá um contorninho para você saber onde é. Aí ele vem, né? Você recorta o tecido ou põe o tecido por cima e faz todo o sistema de aplique ali. Caso você queira aplique, então vai ser bem fácil também a gente mudar. Então a gente clica aqui no contorninho e vamos ir aqui na ferramentinha de aplique, ó. Tá vendo? Chama aplique. Se o seu não estiver aparecendo, ó, clica na setinha preta, ele vai aparecer todos. Então a gente quer essa primeira aqui, ó, aplique. Ele vai aparecer esse contorninho, ó. Dou um clique aqui, ó, mais ou menos, ó. Um clique aqui e outro aqui, ó. Clico de novo umas 3 vezes, ó. Aí ele vai fechar e vai ficar assim, tá vendo? Então a gente vai usar esse sistema de aplique aqui, ó. Clicamos com o botão direito do mouse, propriedades do objeto, e aqui a gente vai alterar o aplique, tá vendo? Então, a primeira parte aqui, ó, é o ponto correntinha que ele vai fazer, tá vendo? Então, aqui, ó, se eu colocar aqui, ó, com 1,0, ó, não vai mudar nada visualmente, mas lá embaixo ele mudou. Mas aqui a gente pode deixar aqui com 2,0, tá bom? Deslocamento não precisa mudar. A borda de zigue-zague, aqui o espaçamento está com 3. Vamos deixar com 2 aqui também, ó. Tá vendo? E aqui a borda de cobertura está com 4. A gente vai deixar aqui com 3, ó. Vai ficar mais fininho, tá vendo? Ele vai ficar desse jeito aqui. Pronto, ele ficou assim, ó. Então, só para você entender como que é, ó, não precisa fazer isso, tá? Só para mim te mostrar. Vou clicar aqui na tarjetinha, vou apertar Ctrl K, ó. Ele vai desagrupar tudo, tá vendo? Então, vai ficar assim, ó, o nosso bordado, ó. Então, primeiro ele vai fazer o contorno, né? Que eu chamo de marca tecido. Aí você vai pôr o tecido por cima. Aí ele vai e pode recortar, né? Aí, na verdade, marca o tecido, põe o tecido. Aí ele vai prender o tecido com essa outra cor. Aí você pode recortar. Aí depois ele vem com a borda de preenchimento aqui e aí fica certinho. Então, são esses três elementos que precisa aí num bordado de aplicação. Vou voltar aqui, ó, para ele ficar do jeito que a gente queria lá já. Feito isso, é só a gente vir aqui, né, e salvar a nossa matriz. Então, antes de salvar, vou clicar aqui no nome, ó. Clico com o botão direito, propriedades do objeto. Vou vir aqui, ó, em enchimentos, tá? Clico aqui, ó. Vou deixar o nomezinho aqui, ó, o espaçamento.
0,35, para ele ficar mais fechadinho, tá bom? Vamos vir aqui, ó, nessa ferramentinha, no ponto de suporte automático, e desmarcar, para ele tirar o ponto de suporte. Clico com o botão direito do mouse aqui na compensação de repuxo e vou deixar um pouquinho mais gordinha essa letra. Deixar aqui com 0,30 e dar um Enter, ó. Percebe que a letra engordou um pouquinho? Pronto. Então, aqui seguindo o nosso passo a passo, é só a gente salvar agora aqui a nossa matriz. Então, vamos clicar aqui, ó, em Arquivo, Salvar como. Vou salvar aqui na área de trabalho, como TagLeo. E vou converter para minha linguagem de máquina. Então, a minha máquina Lempass. A sua pode ser em outra versão, você pode salvar em qualquer outra versão. A gente clica aqui, ó, em Arquivo, Exportar arquivo de máquina. Vou salvar na área de trabalho também. Deixo o mesmo nome. Clico aqui no tipo, ó, escolhe qual tipo você quer. PES, DST, GEF, qual você quiser. Vou escolher aqui PES, ó. E salvar. Pronto, ele já salvou aqui a minha matriz. Então, seguindo esse passo a passo, a gente consegue criar uma tagzinha de nome em aplicação ou sem aplicação, aí você que vai escolher, para bordar ali em uniforme, em fardamento certinho. Show de bola! Se você gostou desse vídeo, então deixe os seus comentários que eu vou te responder e compartilhe esse vídeo para os seus amigos e amigas aprenderem também. Aqui na descrição desse vídeo vai ter vários links para você conhecer os nossos trabalhos no YouTube, aqui no Facebook, no Instagram e também os nossos cursos. Então vem conhecer e ser aluno da Freehand Bordados. Como eu sempre digo, aqui é o Leonardo Santana da Freehand Bordados, sempre com você aprendendo e empreendendo. Eu te espero, é claro, no próximo vídeo. Tchau, tchau!